Mas eu não sou nem espírita que faz caridade com a intenção de reencarnar melhor para mamar ele por R$ 15. Eu não tô passando a necessidade. É, gente, como eu contei para vocês, eu estou idealizando esse canal desde agosto de 2019. Eu gravei no total 20 vídeos. Mais de 20 vídeos, em diferentes tons. Ora eu buscava ser mais sério, ora ser mais pira mesmo. No entanto, eu descartei todos, porque eu não fiquei feliz com nenhum deles. Foi aí que eu me fiz um desafio. Eu disse, eu vou gravar um vídeo e colocar no ar do jeito que ficar. E é por isso que estamos aqui agora. Eu não postaria mais esse vídeo. Tá cheio de erro de edição, de close errado. Eu ainda não sei como é a entonação, o corpo, a estrutura, o punchline, onde começa, onde termina, a levada que eu devo trazer aqui nessa nossa amizade gostosa. Mas não adianta eu ficar sofrendo gravando vídeo sem ter o retorno de vocês, porque eu tô fazendo vídeo. É pra você. Se fosse pra fazer algo pra mim, minha filha, eu me deitava naquela cama ali, ó. Uma mãozinha, três dedinhos. A mãozinha aqui, o dedinho lá. Eu me acabava, eu me encontrava ali. Pra mim, mas não, eu faço pra você. Mas eu sei que o povo queria era que eu mostrasse as minhas partes, que eu contasse. Aí vem uma travesti com uma faca desse tamanho pra cima de mim. O povo gosta, tem apelo. Mas eu não quero fazer mais isso, não. Eu já fiz muito. Não quero fazer mais, não. Eu quero fazer outra coisa. Tem um videozinho que eu fiz curtinho, 2 minutinhos. Parece homem hétero quando vai lamber a perseguida. Duas lambidas e para. Quando você acha que tá ficando bom, acaba. Clica aqui e assiste, é curtinho, pra você entender a minha missão no canal. Tá cheio de erro de edição e oratória? Tá, porque perfeito é Deus, mas foi feito com o coração da africana. O vídeo de hoje é o meu piloto e é sobre a ilusão da escolha. O algoritmo da imagem. Gente, vocês estão bem? Eu não tô bem, não, vou te falar bem a verdade. E eu quero falar sobre isso, eu quero que vocês entendam a minha motivação pra estar assim, porque são temas que afetam a sua vida, a nossa vida, e nós não estamos falando sobre isso. Por causa da rotina corrida, dessa vida sofrida que levamos, nós criamos isso que eu chamo de olhos desatentos. Então são eventos que estão óbvios à nossa frente, mas nós não conseguimos compreendê-los ou conectá-los. Nós precisamos falar sobre eles. Por isso eu resolvi me juntar ao YouTube. Quem me conhece sabe que eu sempre lutei muito pra entrar nessa plataforma, porque é tosco. Então minha mãe, por exemplo, não vai saber que eu tô fazendo esses vídeos aqui não, porque ela vai falar: "Boiola, eu aceitei. Agora, youtuber?" Vai ter uma reunião na minha casa e eu vou falar assim: "Filho, você vai ser youtuber em 2019, que é pior. Você já é escura, já tem um sobrepeso, já tem uma feição com a do povo." Dão-lhe um tapa na sua cara e vai falar assim: "Ah, foi crime de ódio." Tudo bem, mas ódio ao quê? Que é tanta coisa que você é junto que o povo quer matar? Jefferson, tô correndo risco de vida fazendo esse canal. Tô correndo risco de vida. Eu tô correndo risco de vida. E eu percebi que eu devia começar mais um canal quando eu me sentei com alguns livros para estudar e escrever o roteiro daquele que seria o primeiro vídeo. E um amigo meu, o JP, ele entrou pela porta e falou: "Você tá estudando para fazer um canal no YouTube?" E eu respondi: "Sim." Ele rebateu: "Ué, mas pra ser youtuber não é só pegar uma camerazinha, levar no seu quarto e falar bosta?" Eu expliquei: "JP, eu não quero fazer um conteúdo com esse humor desbocado, com esse oversharing que você sabe que eu faço e que o povo gosta de ver na internet. Não, eu quero criar um trabalho que cause reflexão nas pessoas. Eu quero ter uma rede informacional onde nós possamos, pelos comentários, pelas mensagens, trocar informações e conhecimento, conversar, criar um diálogo realmente." JP me disse que isso era uma bobagem, que o YouTube era uma bobagem e era uma coisa que não importava. Eu tentei articular, falei sobre o legado, falei sobre Marilyn Monroe. E se você quiser que eu faça um vídeo de análise semiótica da Marilyn Monroe, escreva aqui no comentário: "Faço vídeo da Marilyn Monroe." Mas tem que pedir, senão eu não faço. Tem que pedir. Tudo que eu falei foi inútil. JP me disse que, além de o YouTube ser uma bobagem, a minha articulação era coisa de gente burra. E foi aí que eu percebi a manifestação dos olhos desatentos. Porque, veja, JP ele trabalha 6 horas por dia, ele estuda 4 horas e presta monitoria na faculdade. Você que trabalha e estuda sabe quanto é custoso, oneroso gerenciar seu tempo nessa vida dinâmica e doida. Agora, junte isso, por favor, a namorar. JP é uma dessas pessoas que investe tempo no seu relacionamento. Então, no final de semana que ele podia estar estudando, organizando sua semana, até tendo tempo para si mesmo, não, ele viaja com a sua namorada. Jefferson, isso não é crítica ao JP, não, porque eu tô fazendo vídeo na internet, porque eu sou um cachorro de rua abandonado. Porque se eu tivesse namorando, eu tava agora bem ocupado fazendo umas coisas que Deus duvida, umas coisas perigosas. JP tem um tempo escasso, mas ele é humano, e é inerente ao ser humano buscar entretenimento. E aqui eu faço a primeira citação do vídeo. Eu vou citar Adorno? Não, eu vou citar Beyoncé. Ela diz: "Quando alguém vem ao meu show, quer entrar no meu mundo, se realiza a me ver, esquece seus problemas e sua vida durante aquelas 2 horas." E essa definição de entretenimento que a Beyoncé nos dá é muito precisa, é muito objetiva, porque entretenimento é isso, você pausa a sua existência para o lazer. O entretenimento que o JP vai buscar é assistir streaming, ou seja, JP ele pausa a sua existência para assistir a um vídeo de alguém jogando um jogo. Veja só, JP ele não efetivamente joga um jogo, ele assiste a uma gravação de alguém jogando um jogo que foi disponibilizada em vídeo no YouTube e por isso foi remunerada.
Alguém tá ganhando dinheiro com isso. E, spoiler, não é o JP. Lá no trabalho, o JP ele recebe um salário, ou seja, ele recebe um dinheiro pelas horas trabalhadas. Se não trabalha, não recebe. Daí vem a máxima, tempo é dinheiro. O que a gente esquece é que se tempo é dinheiro, dinheiro é vida. O salário é uma pergunta muito simples, que é quanto custa 6 horas da vida de JP? Com seu salário em mãos, o JP ele tem um anseio de compra. Ele vai ao shopping e compra um jogo de videogame. Porque ele viu alguém jogando esse jogo lá no YouTube. Ele paga esse jogo com a sua vida. E num desses momentos sinceros, JP ele pondera, ele fala: Bira, o jogo que esse cara tá jogando é muito incrível. Eu tô viciado, tô assistindo todos os dias, mas é muito caro. E eu sei que se eu comprar hoje, daqui 2 meses, ele vai vir jogar outro. E eu vou querer comprar esse outro. E eu não vou ter R$200 pra gastar todos os meses. Olha como os olhos desatentos são cruéis. JP não fez uma reflexão sobre si e percebeu que a bobagem, a inutilidade do YouTube está norteando seus anseios de compra. O canal que a gente está iniciando hoje, ele se chama O Algoritmo da Imagem, porque nós vamos fazer essas análises semióticas a partir da estética. Assim sendo, vamos partir um pouco para a imagem, para o visual de JP. JP ele usa roupas com desenho simples, design minimalista, sem estampas, tecido encorpado em tons outonais. O que eu tô falando? Tô falando da roupa do jovem trabalhador urbano. E com jovem trabalhador urbano, eu não estou querendo dizer qualquer pessoa que seja nova e trabalhe na cidade, não. É um termo sociológico. Ele vem da classe baixa operária e ascende para a classe média diplomada e é o primeiro de sua família a ter um diploma universitário. Por uma série de mecanismos da história recente do Brasil que não cabe a nós conversar sobre isso hoje. Quando ele era um trabalhador braçal, mal remunerado, que é um trabalho próprio da classe baixa, ele usava roupas com bastante estampa, sim. E pasma, uma correntinha de prata aqui. Lembra dos anos 2000? Aqueles caras da praia? E essa era a roupa que ele e seus colegas usavam. Os colegas daquele tempo, alguns foram presos, outros ainda estão naquela realidade. O único que permanece com o JP até hoje é um que também ascendeu e também usa o mesmo tipo de roupa que o JP. Porque roupa imprime identidade. Essa busca pelo pertencimento à nova classe que JP se inseriu não é uma coisa pensada. Ele não percebeu que o branco se tornou bege ou off-white, que o vermelho se tornou bordeaux, que o amarelo se tornou ocre. Essa adequação não é necessária ser dita. E é por isso que eu estou dizendo. A escolha da sua roupa não é livre-arbítrio. Então qualquer cursinho que você faça no Sebrae, no Senac, você vai aprender que o primeiro passo para ter um negócio é definir o público-alvo. Você é parte de um grupo e por isso você não tem escolha. Nós já passamos pelo Brasil pela discussão que gosto é uma construção social. Eu digo mais, eu digo que gosto não é só uma construção social, é uma construção comercial. Vamos criar uma historinha fictícia aqui entre a gente? Tem a Lohane e a Valentina. A Lohane mora na Vila Liviero, um bairro de classe baixa. Ela estuda numa escola pública. Valentina, ela mora no Jardim da Saúde, um bairro de classe média-média. E ela estuda numa escola privada. Ambas têm vivências diferentes. Lohane ama funk, enquanto Valentina gosta de indie inglês. Pela proximidade dos dois bairros, elas vão ao mesmo shopping, que é o Shopping Plaza Sul. Ambas, nessa oportunidade, têm R$300 para comprar um calçado. Lohane escolhe um ocre com cores vibrantes. A Valentina escolhe um Vans de uma cor só. Chega a escolha para elas duas? Veja, JP é um estudante de engenharia, um quase engenheiro. Ele não é um homem rico, ele não compra roupas na Gucci, ele compra na Zara. Onde mais ele compraria roupas? Ele não compra lá por ostentação, não, é porque dura. Porque a qualidade é boa. Porque lava várias vezes e não desgasta. Mas claro, seus amigos do passado não conseguem pagar R$200 uma calça jeans. Mas seus amigos de hoje, médicos, advogados, engenheiros, pagam. Eles vão à Zara. Onde mais eles iriam? No centro da cidade, comprar na Baciada? Ele vai em qual mais? Fala. Ele vai nas... Ele vai na Brooksfield. É óbvio, ele vai na Brooksfield. É, isso ele vai. É engraçado porque todo mundo já assistiu Diabo Veste Prada. Tem uma cena muito específica que mostra, que evidencia o que eu estou dizendo pra vocês, que é a do suéter azul celeste. Nele, a Miranda Priestly, ela conta como foi designado aquela peça de roupa específica para sua assistente, que não se importa com a moda. Todos nós tivemos acesso a esse filme, passou na Globo. Mas ninguém fez essa reflexão que a sua roupa ela foi escolhida por outra pessoa. A roupa foi pensada por estudiosos numa sala e feita para pessoas como você. Então eu vou colocar aqui embaixo, se você quiser você clica e vê esse trecho específico do filme. Então o JP ele é parte de um grupo. Você vai dizer assim, Bira, todos nós sabemos disso. Nós sabemos? Nesse último quadrimestre eu fiz na minha faculdade uma matéria chamada Território e Sociedade. Havia na ementa do curso um vídeo do geógrafo gaúcho Heisberg, que falava sobre territorialidade. O que me chamou a atenção nesse vídeo, além da ilustre apresentação do Heisberg, foi quando ele abriu para perguntas à plateia. E um homem fez uma pergunta muito significativa, que também manifesta os olhos desatentos que nós temos. Vamos ver juntos? Caso o YouTube peça para que eu tire essa parte do vídeo, eu vou deixar aqui na descrição
o link para que você assista. E vou deixar também em parênteses o tempo que você tem que colocar para ver esse trecho específico. Você tocou em diversos grupos na sua apresentação e mostrou basicamente alguns grupos que poderiam ser considerados como minorias. E a questão de território tocando algumas minorias. Os exemplos práticos, indígenas, os brasiguaios. E a dúvida que ficou para mim é, eu fiquei pensando em mim mesmo como um indivíduo. Aí eu não entendi direito se eu sou o nó da rede ou se de fato o meu espaço é aquilo que eu estou caminhando. Mas eu como uma pessoa, assim, numa cidade grande, vivendo numa cidade grande, com basicamente nenhuma identidade de grupo, eu não me encaixo em nenhuma minoria, não sei se eu faço parte da maioria, tampouco. Então eu fico meio, como indivíduo, eu fico meio perdido nessa história de território. Eu não sei qual é o meu território efetivamente. Eu sei que eu tenho a liberdade, como eu já fiz, de morar em outro país, de morar em outro lugar. E depois você tem aquela ideia de voltar para casa e voltar para aquele lugar de onde você veio, onde você nasceu, basicamente. Mas o que eu queria levantar é essa questão, do papel ou da participação do indivíduo dentro dessa ideia de território, a relação do indivíduo e não de um grupo com o território. Vai vendo aí. Gente, o que, que é isso se não a manifestação dos olhos atentos? Esse homem não fez uma reflexão sobre si mesmo. Veja, ele tem um português gramaticalmente correto, ele já viajou para fora do país, inclusive morou fora, claro, ele pode ter ido para Bolívia, mas isso dispõe um dinheiro, dispõe um tempo, uma quantidade, uma qualidade de vida que nem todo mundo tem. E ele não consegue perceber que ele faz parte de um todo. Por isso quando eu falo que nós somos todos parte de um grupo, pode soar óbvio. Mas os olhos atentos, às vezes, não nos permite perceber isso. E não é à toa que JP, ele escutou uma canção em repetição, que é When I Was 7 Years Old, do Lucas Graham. Uma canção pavorosa que fala sobre um rapaz hétero que vai se casar, vai ter filhos, vai ser avô. Uma chatice. Eu sinto falta da Rihanna falando que ela vai pegar uma maconha, colocar na chavasca dela, esfregar na cara de um homem, fazer uma festa toda e depois dar um tiro na cara dele. E quando você vê a foto do cantor dessa música, que é o Lucas Graham, você vai ver a personificação, a identificação desse grupo, do estilo pretendido por JP. E o JP fala, não, eu sou nerd, eu sou geek, eu não sou bicho, então essa coisa de cultura pop não me afeta. Pira, é uma bobagem essa coisa de cultura pop. Gente, ele compra Star Wars. Ele compra, JP compra canequinha do Star Wars. Se alguém me dissesse, Bira, eu vou começar a fazer um canal no YouTube em que eu jogo jogos. Você acha que vai dar dinheiro? Eu diria assim, filho, compra uma caixa de House Nova Boné e vai vender no Farol que você ganha mais. Porque exige um conhecimento prévio de um nicho de mercado, a reflexão sobre uma demanda específica que eu não tinha. Quem me apresentou foi JP. JP, ele assiste o que é esperado que ele assista, ele compra o que é esperado que ele compre, ele escuta o que é esperado que ele escute, ele veste o que é esperado que ele vista, ele come o que é esperado que ele coma, ele vive como é esperado que ele viva. E ele acha que ele é imune a essa lógica. Você não está imune, mentiram pra você. Isso é muito grave, isso é muito profundo. Então a pergunta que eu deixo no vídeo de hoje é, olhos desatentos, o que vocês estão deixando de ver? Eu sinceramente torço que você se inscreva nesse canal, curta esse vídeo, que Deus nos abençoe a todos e eu espero que você seja feliz.